Piauí, terra querida, filha do sol do Piauí, terra querida, filha do sol do Equador. Pertence-te a nossa vida, nosso sonho, nosso amor. As águas do Paraíba. Do nascer ao pôr do sol, do pôr do sol ao nascer. A Polícia Penal desempenha a sua missão de trabalho e de paz. O Parnaíba, rio abaixo e rio arriba, testemunha a bravura do nosso povo. Policiais penais garantem a ordem e a tranquilidade, de norte a sul do nosso estado. Na missão do trabalho e da paz. Esta é uma homenagem da Polícia Penal do Piauí à nossa terra querida. Piauí.